Está indo para onde, meu jovem? Estou indo para fazer de ouvir. Vamos, entra aí. Boa tarde. Boa tarde. Vamos lá? Ô, rapaz, você deu sorte. Estou indo para Fátima, mas passo bem próximo lá e eu deixo você na entrada lá. É. É, rapaz, você não acha que é muito novo não para ganhar o mundo assim logo cedo? É sim. Precisa de estação de algum jeito. E essa foi minha única opção. É, rapaz, você tem toda a razão. Fica muito longe para a entrada? 4 ou 5 quilômetros. Tá bom. Ô Tom Miguel preguiçosinho, tem 3 dias que tá naquela cerca. Não tem jeito não, meu Deus, só vai arranjando outro trabalhador. Siga aí, Raimundo, você uns 4 ou 5 quilômetros aí você chega na fazenda João Vieira. Muito obrigado, senhor, pela carona. Deus te abençoe em todos os seus caminhos. Obrigado. Valeu. Amém, pra nós também. Tem entrega pro lado de Parquiranga, que eu indo pra lá levar um bloco. Estamos aqui pra Parquiranga e consigo. Aí os blocos, o senhor já tá com a notinha também? Tem uma nota pra cinco também, pra os blocos, viu? Eu vou passar lá no depósito pra pegar. Pronto. Combinado, valeu. Okay. Pegar aqui umas entregas, a gente colocar nesse carro. Pronto, senhor. Nossa, Ivan, você tá tendo aí o porcelanato da dona? Tem. Mostra ali a Adriana pra gente colocar aqui nesse carro. Quatro pontos de 2, 4 pontos de 2.